Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Thriller TV. Não esqueçam de avaliar o conteúdo e se inscrevam aqui abaixo se ainda não estão inscritos. O primo da mulher que colocou fogo na casa em Xaxim, Santa Catarina, com os quatro filhos dentro da residência, ela faleceu e os filhos foram salvos por um primo. Esse primo da Patrícia, ele em entrevista revelou como encontrou as crianças dentro da residência e como conseguiu salvá-las do fogo. Todas as crianças foram salvas, porém o estado de uma delas, que ficou por mais tempo dentro da casa, é um estado considerado grave. Porém, todas foram salvas e agora passam por tratamento de saúde. A seguir, eu vou deixar aqui um trecho dessa entrevista e deixo também os créditos à página Clique Xaxim. Foi uma das primeiras pessoas que conseguiu acompanhar o fato. Gostaria que o senhor nos explicasse o que o senhor viu nesse local. Boa tarde, então. Eu sou primo da Patrícia. Eu estava trabalhando aqui na cidade, sou representante. Quando eu passei aqui na rua, aqui, o filho dela veio até o meu encontro pedindo ajuda com duas crianças de 2 meses cada no colo, embaixo de chuva. Quando vi isso, eu me desesperei. Já no momento, já saí correndo, fui até a casa. Passei pelo lado de fora da casa, escutei os gritos dela já e de mais uma criança chorando. Aí eu me desesperei, dei as duas crianças para o meu vizinho da frente e arrombei as portas de trás ali, porta do quarto, entrei dentro do quarto, já não escutava mais o grito de ninguém. Nesse momento eu entrei com tudo lá e não sei como explicar, alguma coisa me levou até a criança e eu puxei a criança e salvei a vida da criança. Olha, é um fato muito triste, lamentável. As crianças felizmente foram salvas, né? Mas que bom que o senhor estava no local. Né? Sou primo dela, eu agradeço a Deus. Eu considero ela muito, muito, e ela me considerava, eu tenho certeza que um dos primos que ela mais considerava era eu. Nós trocávamos mensagem direto, até hoje, várias vezes, só que eu não imaginava que ela iria fazer isso. Não se tem informação do porquê desse fato, né? Eu acredito que seja uma depressão, né? Ela tinha uma separação recente, aí tudo ajuda, né? Tudo ajuda, sei lá, sem palavras para explicar a situação. Gabriel, que Deus conforte o coração de todos os familiares. Parabéns pelo ato de bravura de ter brigado as Obrigado. crianças e. É só Deus, né? É No só coração. Deus, foi Deus que me ajudou, me auxiliou para mim e o encontro da criança naquele quarto tóxico, totalmente coberto de chamas, escuro, e eu entrei sem escutar nada para salvar a criança. Eu me senti que eu fiz uma coisa boa e eu agradeço a Deus, sinto pela minha prima, mas enfim, é isso. Obrigado. Mas